grata satisfação de anunciar o seguinte: o livro que hoje nós estamos editando e publicando, do Marco Paulo, dentre esses 45 obras que eu tive a satisfação de coordenar a edição, é a mais importante. É a mais importante obra que passou pelos meus olhos, pelo crivo dos meus olhos, pelo crivo da minha mente, do meu coração, como revisor. Não somente porque ela diz respeito a um dos livros fundamentais do Novo Testamento de Nosso Senhor Jesus Cristo, mas principalmente porque ela vincula este texto sagrado, esta revelação sagrada, que veio da espiritualidade maior, que desceu dos altos páramos da vida imortal, pela mediunidade ímpar de João Evangelista, o apóstolo querido do Cristo, na época do primeiro século da vida cristã, no maior fenômeno mediúnico depois de Jesus Cristo, aquela época, esta obra vincula também o outro maior fenômeno mediúnico depois de Jesus Cristo, que é a obra, a vida e o testemunho de Francisco Cândido Xavier. Então, Chico Xavier, que todos nós conhecemos e amamos, já publicados dele 504 títulos, não é, até hoje, foi no século XX, no início do século XXI, o maior fenômeno também mediúnico depois de Jesus Cristo. Entre os seres humanos, sem dúvida nenhuma, o maior fenômeno. E havia no Velho Testamento o livro, inclusive o livro Apocalipse, que é de leitura extremamente difícil, extremamente complexa, uma linguagem hermética, fechada, cheia de símbolos, de selos, de coisas que, por mais que a gente tentasse ler, ficava ininteligível, talvez porque não era a época de nós a compreendermos na sua amplitude, não é? Faltava uma chave para a gente entender o Apocalipse. E eu digo a vocês que, mesmo conversando com o Chico, certa ocasião, eu falei com ele: Chico, eu não consigo ler o Apocalipse de João Evangelista. Com todo respeito a Nosso Senhor Jesus Cristo e ao Novo Testamento que ele nos deixou, é um livro que para mim não entra na minha cabeça. E o Chico, com aquela humildade, e hoje é que eu vejo que humildade é essa, com aquela humildade dele, ele vira para mim com a maior simplicidade e diz assim: pois eu também não, Geraldinho. Eu também não consigo ler esse livro, não consigo entender. Era mentira dele, mas na época eu acreditei. Né? É a mentira santa, né? A mentira da humildade, da pessoa que quer se apagar para não aparecer muita coisa. E o Chico tinha esse dom de se fazer tão humano quanto nós, que a gente acabava acreditando, né, João? Mas ele estava muito além da humanidade terrestre, está muito além da humanidade terrestre. E o Marco Paulo foi o escolhido pela espiritualidade maior para trazer, com a sua lucidez, com a sua pesquisa, com a sua ótica meticulosa, trazer essas informações e fazê-las tão inteligíveis e tão claras, que é engraçado o seguinte: depois que a gente lê as colocações que ele vai discorrer aqui sobre o livro do Apocalipse torna-se um livro até de fácil leitura. Não digo que ele seja fácil de ser digerido, mas de fácil leitura, depois, naturalmente, de desvendadas as chaves, os símbolos desvendados, os selos, as taças, os ais, enfim, toda aquela linguagem simbólica
que João Evangelista lançou mão dela para explicar para nós o que ele viu a pedido do Cristo. Porque, se vocês se recordam bem, João Evangelista estava preso na ilha de Patmos, por ordem do imperador romano, quando foi arrebatado aos céus. Não é? Ele foi levado aos planos mais altos da vida espiritual, onde ele teve pessoalmente uma tertúlia, uma conversa com Jesus, e Jesus lhe mostrou os livros da história futura. Não é? Daí ele vai escrever, naturalmente, com a cabeça que ele tinha na época, o que ele estava estava vendo sobre os acontecimentos que viriam nos séculos futuros. E, portanto, ficou numa linguagem, de certa forma, selada, não é? Uma linguagem limitada também às concepções da época do primeiro século da vida cristã. O Marco Paulo é um pesquisador de muito tempo, o Luiz Sérgio Marota, que está aqui conosco, me conhece, diz que desde os 12 anos de idade ele pesquisa sobre o Apocalipse. Então não é à toa que ele foi escolhido pela espiritualidade, né? Já participou de direção de mocidade, de centros espíritas, hoje participa da direção do portal Saber Espiritismo, está conosco lá. E agora ingressa também na linha de luz editora, trazendo a sua colaboração. Agradeço a todos vocês pela presença. E, como dizia o Chico, né? Quando nós nos reunimos em torno desse tema, o que nós temos mesmo é uma grande saudade de Jesus. Nós estamos com muita saudade, né? De Jesus. Nós estamos realmente, né, emocionados. Diversas correntes de pensamento e espiritualidade anunciam a chegada de uma nova era e grandes transformações são esperadas para o nosso planeta. Nós encontramos no limiar de uma era extraordinária. Se nos mostrarmos capacitados coletivamente a recebê-la com a dignidade devida. Mas o que cada um de nós tem feito para que essa realidade de fato se concretize? O Círculo é uma plataforma de estudos por assinatura sobre ciência, espiritualidade, ufologia e filosofia, que busca o desenvolvimento integral dos seus membros com videoaulas e práticas de harmonização e espiritualidade. É um movimento de pessoas em rede, com o objetivo de transformar o planeta a partir da sua própria transformação. Somos uma galera do bem, que se reúne em torno de um ideal e ainda investe em causas que acredita. Isso mesmo! Somos uma empresa que direciona 50% do seu faturamento para ações de transformação planetária, simplesmente porque nós entendemos que este é o propósito do nosso trabalho. Uma força extrafísica tem movido pessoas em todo o mundo a se unirem a esta causa conosco. Você também pode fazer parte desse grande movimento. Acesse circulo.posati.com e descubra que o melhor ainda está por vir.